Boa noite, Elisa Salve, Edu Tudo bem? Tudo bom, você também, tudo bem? Tudo bem, tudo indo dentro do possível Que ótimo Que bom que você conseguiu é, Separar aí um tempo pra gente Eu sei que apesar de a gente estar né, tá em casa Na verdade o tempo tá tão escasso Não sei como tá para você Mas eu vejo todo mundo falando São várias coisas novas que surgiram né, com essas mudanças é, eu vou começar falando um pouquinho. Bom, meu nome é Eduardo Melo, eu sou professor né, no Instituto de Cinema. Eu criei alguns cursos relacionados a roteiro, isso porque eu sou roteirista, sou criador, é, trabalho, enfim, em diversas, né, infantil, juvenil, adulto, publicidade é um pouco dessa parte da minha carreira. É, o Instituto de Cinema é uma escola que atende alunos. Muitos diversificados em vários sentidos, são alunos de todo o país. Né? Com a pandemia, a escola rapidamente, né? a gente brinca assim: 15 dias, em uma semana, se tornou uma escola online. E isso foi muito incrível para todo mundo que está dentro dessa estrutura. É uma escola que tem o aluno no centro, e isso faz com que tenha uma diversidade absurda de cursos também. Então, realmente, dentro das áreas de cinema são diversas possibilidades, cursos mais curtos, cursos mais longos. É... E o programa de lives que a gente né, se intensificou depois da pandemia e, para mim, está sendo um prazer poder falar com você é... e poder falar, passar para os alunos, falar das nossas experiências. Quero saber muito aí do teu caminho, porque uma coisa que a gente sempre encontra, alguém fala assim, nossa, essa pessoa surgiu do nada, né? E aí é. a gente que sabe um pouquinho da história sabe como, como é a vida, né, de um artista no Brasil. Então, Sim. por favor, diga aí um pouquinho sobre você, se apresente e daqui a pouco eu já faço umas perguntas. Ótimo. Bom, eu queria agradecer também, é, Edu, pelo convite, agradecer ao Instituto, é, acho memorável aí o trabalho que vocês fazem, justamente, né a gente estava conversando agora antes da live começar, de ter alunos de todas as idades, né para todas as áreas de interesse do cinema, e isso é fundamental, né fomentar o, é, o conhecimento nessa área, até porque o Brasil produz muito audiovisual, né? então a gente é ótimo ter esse, esse trabalho de formação aí e isso que você estava falando né do surgir do nada é tão engraçado porque eu também assim eu sou, eu sou super atenta ao trabalho dos atores né por aí enfim assisto muita coisa e aí vou pesquisar quem são e, e é isso né você vai olhar a trajetória de um ator né de uma atriz você vai ver que a pessoa fez tanta coisa né de repente foi aquilo que foi enorme e aí todo mundo aquilo chamou atenção mas assim tem uma trajetória né tem um caminho que a gente faz que é muito longo e árduo e tem muitas experiências ali no meio do caminho né então eu imagina eu venho de uma cidade do interior do Rio Grande do Sul super pequenininha é, e fui estudar artes cênicas em Porto Alegre então né em 2005 e comecei minha trajetória toda lá assim é, né inicialmente no teatro e depois eu fui migrando para várias experiências de trabalhos de, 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 das faculdades de cinema. Eu fiz muito curta de, de faculdade de cinema, muito <laughs> curta de formação. <risos> <risos> Obrigado, porque a gente que, que é criador, é roteirista, sempre fica atrás dos atores, né? Pois então, Mas, é. Eu agradeço por todos eles. É uma troca, né? Todo mundo precisa um do outro, assim. E foi ali que eu fiz, assim, grandes amigos e tive experiências maravilhosas, assim, realmente de, de entender o dia a dia do, de um set de filmagem, né? Nunca tinha pisado num set, fui a primeira vez num, num trabalho da PUC e a galera, assim, né, super animada de fazer, né? Fazendo aquilo com muito amor, porque também nesses momentos da formação você está com muito gás assim né você não está cansado você não está viciado né? acho que tem uma série de, de paixões ali que estão aflorando e é muito legal participar desse momento assim então eu lembro de ter sido uma, um momento importante da minha formação assim participar desses curtas e depois a RBS a lá a TV né a afiliada da Globo lá no, no sul é, eles tinham uns projetos maravilhosos que chamavam tinha um projeto que chamava histórias curtas que eu fiz alguns deles que eram eles escolhiam, então você mandava os projetos, né? E fomentando então novos roteiristas e diretores. E, e aí você mandava os projetos, eles produziam, acho que era 10 curtas por, é, por levada, assim, né? E aí exibia aos sábados, depois do jornal do almoço. Então era um negócio que também movimentava muito o mercado lá, e a galera jovem, assim, sabe? E aí, ah, vou participar de um histórias curtas e tal. Então ali você vai, fui também assim fomentando um monte de, de, de parcerias assim. E em 2007 é, eu conheci o Jorge Furtado. Ele foi assistir um espetáculo que eu estava fazendo, que era um, um trabalho inspirado em contos do Nelson Rodrigues. Nunca me esqueço. E ele me ligou, então me chamou para fazer um curta que é o Roomie E Bom. era um curta com Alice Braga. E gente, eu me lembro que na época a Alice Braga já era assim, nossa, ela tinha acabado de fazer a, a Eu Sou a Lenda com Will Smith. E eu fazia uma, uma pontinha, assim, no curta. Eu fiquei, assim, tão maravilhada. E aí, assim, eu comecei uma, uma história de parceria muito frutífera com a Casa de Cinema a partir desse curta, né? Porque dois anos depois, então, eles me chamaram para fazer o Mulher de Fases, que foi uma série que eu fiz na HBO e que foi o meu primeiro grande trabalho de, de audiovisual, né? E foi um bom, pouco a partir disso que eu vim para São Paulo. Bom... Primeiro, só falar, né, acho que para as pessoas, nem, nem todo mundo conhece a Casa de Cinema de Porto Alegre, que é uma, uma produtora fundada pelo Jorge Furtado com alguns amigos. Né? Também, na época deles, a história que eu vi: jovens guerreiros tentando fazer cinema no lugar onde né, não tinha nada, é, e depois tantas coisas maravilhosas. E eu assisti né, Mulher de Fases, e eu sou da pessoa que riu, assim, eu rolava de rir. É e sempre aquela coisa, a gente pega o começo da série, a gente ainda não está entendendo a linguagem, mas para mim, quando eu entrei, era horroroso, porque eu gargalhava. Assim, eu realmente ah, que ria maravilhoso! E assim, aquela risada de, de é, liberação de, de, de energia, assim, era muito legal. E isso já faz quantos anos? assim, Só pra gente ter uma ideia, Puxa, você está 15, você tá falando de 2005, né? 15 anos. Sim. É, imagina, o Mulher de Fases foi. A gente gravou em 2010, ele foi ao ar em 2011, faz nove anos, né? E, e eu lembro, assim, que não tinha Netflix ainda, né? Do, não tinha nem rede assim, não tinha Instagram, por exemplo. Então, é, eu lembro que o Mulher de Fases teve um, um lançamento relativamente discreto, assim, para o tamanho da série e tudo, né? porque, assim, era aquele pacote da HBO na Sky que pouca gente assinava, era um negócio super elitizado, assim, quem assinava HBO era um negócio. Então, às vezes eu tenho a sensação que pouca gente assistiu, assim, né? Quando as pessoas uhum. me falam que assistiram agora você me dizendo, eu falo, gente, é tão maravilhoso porque às vezes eu fico com a sensação que pouca gente assistiu, porque na época era um negócio meio segregar uh, meio como é que eu posso dizer assim de para poucas pessoas assim tinham acesso a séries né é aquele problema dos pacotes premiums, né assim da HBO por exemplo que para você ter acesso você já tem que expender um valor que hoje com o streaming ele populariza o acesso de um jeito né democratiza o acesso de um jeito Total. muito melhor e é e é terrível porque uma fico imaginando quanto que a gente batalha de novo né para fazer um projeto para criar para chegar na tela e às vezes a, a janela não impossibilita que o projeto tem um alcance maior, né? Pois e é. E acho que no caso da HBO, quem produziu no Brasil, até no passado, no seu caso, sofria mais ainda. Eu acho que hoje a HBO tem, a ITBO GO, que se torna um pouco mais acessível tá. em determinadas situações, né, de, de planos e tal. E, e você falou do teatro também, falou do, do, da Guerrilha dos Curtas, que eu também fiz faculdade de cinema. A gente é, né, ninguém tem grana para produzir os seus primeiros trabalhos, Faz, o amor é, é o combustível, assim, do cinema. Ao mesmo tempo que eu falo dentro da escola, né, eu falo, a gente não pode se viciar nesse amor, porque senão a gente fica <laughs> de é, só na guerrilha e a carreira, a carreira não anda. Né? Você continua na guerra, continua no amor e a carreira. Né? Exato. Precisa ir, ir para a briga, né? precisa ir para tentar com as produtoras grandes, tentar com os canais, né? se envolver com quem já está produzindo no mercado. E me fala um pouco da tua formação, assim. Você chegou a fazer uma faculdade ou um curso de teatro? Me explica um pouco até para a gente... É, enfim, as pessoas que tá, estão nos assistindo entenderem esses passos iniciais de uma carreira. Sim. É, é, eu resolvi fazer... Eu prestei vestibular para artes cênicas na URGS. E mas assim, né, do, do trabalho, assim, o trabalho do ator não necessariamente você precisa desse diploma, né? Assim, tem inúmeros cursos livres mesmo que, né, que você faz do Brasil e que te dão uma, formações super consistentes assim, né, na área. Mas eu tinha essa vontade assim de, de realmente estudar isso a fundo, é, né, de saber de onde que veio. Eu queria muito ter, a, ter acesso à parte teórica mesmo do teatro, porque, né, eu sabia que a prática eu ia ia atrás assim. Então para mim foi fundamental esse momento e eu acho que o momento do né esse convívio universitário eu acho super rico né assim porque você conhece pessoas que pensam muito parecido com você de repente você sai do ensino médio eu pelo menos estava meio perdida, assim é, ninguém ninguém indo muito para essa área da arte né e aí eu pego e, e vou fazer faculdade de artes cênicas e encontro uma galera assim que está afim que está com sangue nos olhos que está pensando né, parecido Então esse momento eu acho muito legal assim. Depois eu fiz assim muitas oficinas na minha vida, eu sempre fui atrás de fazer né, cursos paralelos mais curtos ou né, de algum assunto específico que me interessava porque enfim tem muita coisa né, dentro do teatro, cursos mais físicos também. então eu lembro que é, eu, eu sempre eu nunca fiquei fechada nisso né, da universidade assim sempre fui atrás de fazer coisas por fora, e em 2012, quando eu já estava em São Paulo, eu fui fazer um curso no, no Lee Strasberg em Nova York, que é era o Actors Stu, né, é o que é o Actors Studio e um método. Na, do método do Method Acting, isso, da, é, enfim, né, discípulo ali do, do Stanislavski e e é, foi um curso curtinho, na verdade, foi um curso intensivo que eu fiz, eu não fiz o curso inteiro de dois anos, eu fiz um curso de três meses, mas que foi uma vivência super legal e, mas assim, ao mesmo tempo, né, falando de formação no Brasil, eu, eu lembro que eu fui fazer o curso e eu voltei com a sensação de que eu não tinha também aprendido nada de muito novo e extraordinário, assim, eu falei, gente... Eu fiquei muito tranquila com a minha formação quando eu fui para os Estados Unidos, porque eu falei, nossa, a gente, tem uma, a gente tem uma formação muito sólida aqui no Brasil. Inclusive, eu acho que a gente aprofunda, verticaliza muito mais no teatro do que eles, né? Eles têm aquele aquele teatrão mais realista tal né dos, dos clássicos ali do Tennessee Williams mas eles o teatro contemporâneo como tem no Brasil não tem nos Estados Unidos então assim né foi uma experiência legal e tal legal a experiência de você atuar em inglês né de você estar lá vivendo a língua tudo mas eu lembro de ter sido né, nada que foi assim tão ovo de Colombo assim para mim. Né? Sim. E em São Paulo mesmo foi onde eu complementei também minha formação. Eu, né, eu fiquei um ano no, no, no antigo clube no ar, onde aprendi muito com a Juliana Galdino, né? Que era uma discípula do Antunes Filho também. Né? Depois fiz aqui outras oficinas aqui de, de formação e fui conhecendo outras pessoas. Né? Esse momento de você né, se dispor a estar né, tá sempre estudando eu acho que faz com que você crie laços e vínculos e, né, e links que depois isso te projeta para outros, tra outros trabalhos, né? As coisas não vêm até você, né? É acho absolutamente que... necessário, né? Absolutamente necessário, né? No cinema, principalmente, é contato, né? Às vezes é, assim, as pessoas que você conheceu, que você conseguiu ter ali algum contato que vão lembrar, assim, puxa, olha, fiz um curso com ela, acho que ela tem esse perfil e tal, e aí já indica, né? Então, eu lembro assim de Sim. ser, nossa, de eu, ter feito parcerias. Eu tive uma experiência. Eu tive uma experiência também de ir para Los Angeles, buscar uma especialização e foi acho que muito parecido, mas foi muito bom para mim, eu acho que também era o momento da virada dessa visão sobre como escrever séries e de um roteiro muito mais técnico até do que o roteiro brasileiro. É, mas é, é, foi muito importante também, acho que comparar que, e ver que no Brasil, hoje também tem acesso a esse tipo de informação mas ao mesmo tempo eu me sentia sempre colocando uma ferramentinha a mais assim no, na caixa de ferramentas né? você coloca deposita mais um, um pedaço da carreira e lá tinha uma coisa muito louca que era uma assim uma espécie de anunciados da área técnica mesmo assim um balcão de empregos na área técnica que você podia colocar lá roteirista é, atriz é, técnico de som, e aquele mercado era super girava. você via as vagas caindo, assim. Eu, eu volto para o Brasil e falo, a gente não tem uma lista amarela de, de cargos e oficinas. Então, a gente precisa conhecer as pessoas, até porque os trabalhos têm tão, uma alongação tão dura, é, é, tão, desculpa, é, a duração é tão longa, que você... É um relacionamento, né? É, de fato, um relacionamento que você vai estabelecendo com seus pais, né? Sim, com certeza. Não, eles têm um mercado muito mais estabelecido lá, né? Assim, tem uma indústria mesmo que agora a gente está formando, claro, essa indústria aqui, já faz um tempo, claro, mas, assim, lá é, é tem uma, uma institucionalização, né? De tudo, assim. Então, mas é diferente também, né? A cultura deles é diferente, o jeito deles né, levarem, Sim. enfim... Sim. Yeah. mas eu acho muito eu fico eu sou eu tento fazer cores otimistas apesar acho que a parte de vista do apoio governamental institucional que a gente tinha né foi é, eu diria assim afogado pelo governo atual e isso é um, é um problema que as políticas de audiovisual sofrem ao estar atreladas ao estado e também não tem muito o que fazer todo o país de alguma forma tem ali um, um braço né que é que incentiva é, ao mesmo tempo, é muito rico as empresas estarem aqui, né? Daqui a pouquinho a gente vai falar de Bom Dia Verônica e falar um pouco da, da Netflix e dessas empresas que estão vindo para o Brasil em busca de histórias brasileiras, né? Que montam um staff né, no uhum. país, que estão buscando novos talentos, novas informações, né? Eu, sou, eu, sou, eu quero fazer coro à ideia de uma Brasilwood, assim, né? Nós temos a vocação para contar histórias, a gente produz novela há 70 anos, e é importante entender que para isso existir são camadas né, da estrutura cultural. Nós precisamos dos atores, nós precisamos dos roteiristas, nós precisamos dos técnicos, nós precisamos dos filmes, a gente precisa estar com tudo isso em pé para que possa existir um mercado. Né? Não é uma questão, às vezes, só financeira, tem todo é, um caldo cultural que precisa estar estabelecido. Para as obras existirem, né? Sim. E você falou do Mulher de Fases, e você protagonizou essa série, né? Sim, protagonizei. E foi uma loucura, Edu, porque eu tinha 23 anos. Uau! Eu um era bebê, muito jovem, posso... eu tava saindo da faculdade, sabe? Assim, eu tava. É... Como é que eu posso dizer? Eu tinha pouca experiência, assim, né? Eu era uma, eu era uma atriz muito... Porque é, você é um presente mesmo, assim. De repente, você tem lá 13 episódios, assim, que você... Eu tava, assim, Uau. quase 100% do tempo, quase em todas as cenas, gravando todos os dias, assim, me relacionando com todos os personagens, então, muitos atores, né? Então, foi uma experiência gigante, assim, para mim. E, ao mesmo tempo, eu, eu agarrei aquilo, assim, mergulhei muito, e hoje eu olho o trabalho e eu vejo que tem uma certa ingenuidade até, né? Assim, claro, a gente sempre olha distanciado. Eu sempre olho e para as coisas depois de um tempo e falo: "Nossa, faria diferente". Coragem. Isso. Não era bem assim. Não não, não gostei desse, desse subtexto aí que você criou, não foi bom. Mas assim, é, o mulher de faz eu olho e falo assim: "Gente, é muito genuíno assim". O que eu fiz ali era muito do que eu era o que eu tinha, era a minha intuição assim sabe eu, eu olho assim é um trabalho que eu tenho com muito carinho assim de um momento da minha que vida legal. Assim. eu acho que eu tenho eu tenho um pouco isso com os primeiros trabalhos também a gente revisita e fala olha lá já, já tinha uma coisa a gente estava completamente ainda exatamente assim ainda sem uma direção no sentido filosófico da coisa né simbólico da coisa mas testando eu acho que tem que se jogar né tem que tem que se arriscar né é, nosso trabalho e o seu então é assim a gente se expõe né no caso dos atores das atrizes literalmente né são suas emoções é, eu falo um pouco também pelo menos a minha visão aí né, talvez fique até como uma pergunta se você compartilha ou não no fundo há um, há um lado muito pesado do trabalho né da atuação porque é você está em contato muitas vezes com emoções ou é, um trabalho duro mesmo né de várias horas de filmagem é... a exposição né, às vezes pode ser física a exposição pode ser emocional né e o julgamento porque o seu trabalho ele está na tela né ele é feito para a tela né? sim é. é você tem que estar tá muito centrado assim também porque assim é isso né o, é o o material né a matéria prima do ator é o, é o seu corpo a sua voz e a sua seu, espí... seu espírito, sua mente, então, assim, você tem que estar, de certa forma, é, alimentando tudo isso, né, e estando bem equilibrado, então, assim, também se você, né, tá muito abalado na vida com algumas coisas, tipo, não dá para levar isso pro set de filmagem, porque isso vai imprimir, é a sua cara que tá lá, é o seu olho, né, então, assim, é um trabalho muito sensível mesmo, né então que você precisa estar muito poroso o tempo inteiro, né? E, e sem... às vezes você não está bem, você, está né, Tá passando por coisas e, mas faz parte, né? Assim, é, é um trabalho, é um trabalho também assim trabalhar. E sem o glamour, seu... né? Não, sem glamour nenhum, sem glamour nenhum, né? As pessoas glamorizam <laughs> muito assim as próprias redes sociais, né? Eu falo, gente é foda porque não é nada disso, é sangue, suor e lágrimas assim, né? É acordar cedo, é assim, ensaiar incansavelmente, repetir, testar, sabe? E tá lá com a energia de fazer, porque é a sua cara lá ligou a câmera, né? Vai e faz assim. Eu acho difícil pra caramba assim. Inclusive, né, eu já falei isso outras vezes, assim, o trabalho dos atores em novela mesmo, eu acho admirável assim, porque você ficar ali segurando durante meses aquele personagem, que é uma experiência que eu nunca tive, aliás, mas assim, eu falo, gente, é uma disponibilidade gigante, assim, emocional, sabe? Eu admiro muito, assim, né? Uma entrega profunda. Assim. Ficou pensando o quanto daquilo não fica em você mesmo, né? Depois de um tempo. Porque é uma musculatura que a gente cria com o trabalho, né? Sim, sim, sim. Totalmente. E o. E eu também tive uma experiência de ficar um ano e oito meses, mais ou menos, escrevendo um projeto. Eu nunca tinha ficado tanto tempo envolvido. Nossa, e como é assim? Eu, eu, é um ano e oito meses, literalmente trabalhando. Você dorme, você está pensando, você acorda, está você pensando. Está no final de semana, você vê tudo. Aquilo não é um trabalho que você desliga, né? Que você termina, você fala: "Agora é sábado, eu vou dormir, né?" É, tinha uma coisa que eu queria te perguntar também. Ainda é, hoje ainda está disponível Mulher de Fases na HBO? Está disponível. A gente... Tá na HBO Go. HBO Go. Completinha Maravilha. lá. É. Nossa, assim, para mim foi muito legal. Eu tive primeiro... O primeiro episódio é sempre duro, né? A gente sempre fica. Ah, será que eu vou ou não vou? E eu engatei. Depois me diverti <laughs> muito. Ai, depois conheci ótimo. outros atores, né? Que são amigos em comuns nossos Sim. né que que estão na série também que estão tá nossa, ótimo. maravilhoso o trabalho é, ela foi... foi mais uma parceira aí nesse projeto enfim eu tenho vários caminhos várias ideias junto com ela também Sim. e depois uma mulher de fases que que você sentiu assim como foi para você porque você era tão jovem né ganhou uma projeção numa... claro é isso era uma TV Premium, mas eu acho que o mercado está sempre de olho como uhum. que foi assim para você depois é, foi isso, assim, né? Eu fui recebendo uns retornos aqui e ali, assim, é, e, e eu lembro que, pô, Mulher de Fases me deu, por exemplo. É, eu trabalho com uma agente no Rio de Janeiro, que é a Fernanda Ribas, que acompanha o meu trabalho desde 2012, e ela viu meu trabalho no Mulher de Fases, e ela né, entrou em contato comigo para me representar, e isso foi super importante, assim, para mim, né? É, eu vejo assim vários amigos assim a, atrás hoje, né? De ter um agente, uma pessoa que ajude, a, né? Pelo menos a prospectar mais contatos e coisas. Não que Teste, você tenha né? é testes, exatamente, tem acesso aos testes, né? Mas assim, não que o trabalho não, né? Você eu sigo fazendo muito o meu trabalho por fora, né? Sigo, inclusive, dando as dicas, falando para ela se eu lembro de uma coisa ou outra, se eu li alguma coisa, pô, você está tá sabendo que está produzindo isso e tal. A gente fica nessa troca, né? Mas foi muito legal, assim, ela ter vindo até mim por esse trabalho, né? Pelo trabalho. Então, isso é muito legal, né? Tanto que, assim, eu tenho amigos que me perguntam, assim, qual que é o caminho? Como é que você conseguiu? Eu, eu falo, assim, é, é muito importante você ter os seus projetos pessoais, né? Então, assim, se não surgir uma coisa, né? um trabalho que possa te projetar, que você possa já mostrar, né? O que você tem, que está ali na tela, que você possa criar os seus projetos, porque... É, a forma de você né, mostrar o seu trabalho é mostrando o seu trabalho, né? Assim, crie, né? Porque assim, os atores são muito criativos, né? A gente pode criar roteiros, inventar histórias e fazer do nosso jeito, inclusive de forma muito artesanal. Os celulares estão aí para isso. A quarentena mostrou isso, né? Muita coisa produzida dentro de casa com o que tinha. E... Falar do nosso encontro, né? Nós mesmos criamos um canal, na verdade, participamos de um canal junto com os amigos que chamava Conversa ao Lado, né? Isso. uma proposta muito divertida e a gente tinha esse caminho né um dirigia o outro escrevia vocês é, os atores profissionais que estavam no grupo atuavam mas isso não fazia com que a gente não atuasse também e foi lindo ali um ano e pouco envolvido é. vários vários filmes e que hoje eu volto para eles né essa coisa do voltar eles sempre eles ficam para mim mais incríveis mais doces assim né ainda mais Sim. agora que a gente não tem essa vida externa né? O projeto, ele, para quem, enfim, o projeto chama Conversa ao Lado, era isso. a captura de conversas e situações que todo mundo ficava ali pesquisando na vida né? no cotidiano e a gente criava pílulas desses acontecimentos. Né? É, conversas que a gente escutou, né? é, que às vezes é tão curioso, às vezes você está no elevador, ouve alguém conversando um negócio, e a gente transformava isso né? em pequenos. Curtas, e é muito legal, porque era um trabalho muito colaborativo, né? Edu, então tudo era decidido em conjunto, né? A gente fazia esse, esse revezamento das funções que você falou, que é uma coisa que tem muito na faculdade de cinema, né? As pessoas ficam ali Sim. se revezando, uma hora faz a direção de arte, outra hora faz a fotografia, aí atua, aí não sei o que, dirige. E aí foi um exercício maravilhoso nesse sentido, né? é importante a visão lá. geral, né? Para todas as carreiras, eu acho, né? Sim. Você total. passear um pouco, né? sim provar, e né? me fala uma coisa eu ia foi bom você tocar no assunto da agente né porque acho que isso é eu, bom eu roteirista a gente tem pouquíssimos agentes no Brasil já conversei com alguns ele é uma questão mais difícil lá fora você sai da faculdade e tem um, uma espécie de, de festa com agentes e os agentes começam a escolher os seus uh, agenciados quando ele está saindo do curso né no Brasil, quem é criador tem que enfiar o pro projeto debaixo do braço, bater na porta das produtoras, enviar e-mail, apresentar para atores, talentos, apresentar para diretores, estão vários caminhos, né? Mas o ator ele já tem uma carreira, né? Os atores no Brasil, pelo menos, já têm uma certa maturidade, né? E eu acho que é um caminho super importante. Mas para um agente também te agenciar, você também precisa ter um mínimo de carreira, certo? É, essa pergunta, assim, é o que, que vem antes, né, às vezes a gente fica se questionando, assim, porque geralmente, né, os atores, os agentes vão atrás, né, a partir de alguma coisa que eles viram e que chamou atenção, e aí a partir daquilo eles conseguem justamente, né, te projetar a partir desse trabalho, mas não necessariamente, né, isso não, não é que sempre acontece assim, geralmente é assim, né, mas, por isso que eu digo, assim, uhum. que eu acho que eu, eu aconselho os atores a criarem seus, seus próprios projetos, sabe? Realmente idealizar uma ideia, algo que gostaria de fazer, que se vê fazendo, que acho que tem a ver com você, e colocar uma energia, chamar, né? Assim, a gente está rodeado de amigos, às vezes, que, que podem nos ajudar em tantas coisas, né? Então, produzir do jeito que dá e aí criar esse, esse material, esse pequeno portfólio que você possa apresentar, né? Para um para um agente. E é isso também, se não tem agente, vamos, sabe, vamos pelos meios que dá, assim, né? Hoje tem o Elenco Digital, que é uma plataforma super legal, que propicia que, né, que os atores coloquem lá o seu material e que sejam responsáveis pelo seu perfil, suas fotos, seus vídeos, e os produtores de elenco no Brasil então têm acesso, né, é uma plataforma unificada, muito legal. Então eu acho que, e aí enfim, né, o Instagram, todo mundo as pessoas vão vão também se promovendo do jeito que, que dá. Tem gente que consegue usar essas plataformas de um jeito muito inteligente, por exemplo, criando conteúdos, né? Sim. Que possam fomentar o seu trabalho como atores mesmo, né? Muito legal. E eu quero saber como foi o primeiro contato com a equipe de Bom Dia Verônica. Provavelmente você ainda nem sabia que era a série. Conta pra gente esse comecinho, que a gente vai desenrolar agora esse sucesso. eu não sei, eu não sei se ainda estão no top 10, mas passaram o meu muito dias. Passamos um bom Confirmação, tempo. Né? Confirmação de segunda temporada com o projeto no ar. É assim, olha, eu já vou começar a aplaudir aqui. Porque... Nossa, muito, foi uma dádiva. Né? É realmente assim, Edu foi uma grande realização, né? O, o Verônica, assim, porque é uma série muitíssimo bem feita, né? Uma equipe muito assim, afinada, Nossa. categórica. Mas, assim, eu até ia comentar, voltando um pouco ao que você estava falando, né, dos players que estão vindo, né, Netflix, a Amazon, né, que estão produzindo mais do Brasil e querendo fazer conteúdo brasileiro. As pessoas comentaram muito quando Verônica estreou que parecia uma série gringa, né? Então, nossa, parece uma série gringa, nem parece brasileira. E eu olhava aquilo e falava, Sim. gente, não. Porque, assim, é uma série genuinamente brasileira. E, assim, é. Eu não sei o que as pessoas, assim, acham. Eu nem vou começar a falar, porque, assim, realmente, assim, quando eu vou conhecendo gente que não tá no foco, que não tá, né, super projetado e que você vai conhecer o trabalho no teatro, tem atrizes incríveis Brasil afora. Então, assim, de equipe de cinema nem se fala. Então, eu acho que a gente tem que parar de falar que parece uma série gringa e dizer, essa é uma série muito brasileira, inclusive, né, com uma temática que, que é super cara a nós aqui, né, é... Ah, foi um presentaço assim né o, o, o Zé Henrique Fonseca né grande mestre assim que puxava o bonde o Zé o diretor- geral ele é uma grande figura assim um cara muito apaixonado assim com muita energia que ele assim a gente de um jeito bom sabe ele é uma pessoa muito enérgica assim muito ativo assim ele fala, você quer vai tá só. E ele uh, de um jeito gostoso, assim, sabe? E ao mesmo tempo muito interessado, muito assim, prestando atenção em cada coisa, assim. Uma série difícil, né? Porque é uma série de ação. Então, assim, tem, tem takes difíceis, né? Coisas que são tecnicamente difíceis de, de fazer, e o diretor tem que ter esse pulso firme ali, né, de saber como é que aquilo Sim. é feito, de conduzir como é que os atores vão fazer aquilo também que a gente também não é acostumado a fazer coisas de ação, né? Sim. Então eu fui muito, muitíssimo bem acolhida assim por toda a equipe e nesse presente assim que realmente é uma personagem muito diferente de tudo que eu já fiz, né? Eu acho que o Zé confiou a mim isso assim porque <laughs> Eu não, eu não tinha nada muito parecido com isso para apresentar para ele, né? Fora o teste que eu fiz, eu, eu, eu não tinha nada assim que flertasse com nada muito vilanesco. Então eu, né, eu sinto que rolou uma confiança mútua, assim, né? Não, de... e, a, e a sua personagem é muito interessante, né? Bet é total, né? Assim, de dar ódio, né? No sentido que é ótimo, porque a vontade de rasgar ela cabe assim. é. e, e me fala: eu vou te perguntar dos, dois, duas questões, né? nessa personagem. Acho que primeiro teve a questão da preparação, mesmo, até acho que até física, né? Pela questão uso de arma, cenas de ação é super técnico é, e também essa personagem que ela é uma vilã simbólica dentro da série inclusive né porque ela culpabiliza as vítimas, ela, ela tem aquele ataque, ela, ela reafirma aqueles sentimentos que a gente tem mais terror né, na sociedade dentro do tema que a série né, aborda. É, eu acho que ela, ela, a Anitta causou um certo frisson no sentido de que ela faz o tipo de coisa que a gente esperaria de um homem né a gente não esperaria de uma, de uma mulher principalmente nesse nosso contexto e numa série, né, super empoderada né, que está lidando com esses temas feministas assim então é, mas eu acho que ela ajuda a aprofundar o debate sobre feminismo na série assim porque justamente ela demonstra essa né, ela traz essa figura é, que reproduz o um modelo machista né, sendo uma mulher e uma mulher que já ocupa um lugar de poder né, e, e mesmo assim ela tá reforçando uma série de de preconceitos né de estereótipos e isso é muito interessante né porque faz a gente ver que a coisa é muito mais complexa do que a gente imagina né então assim não é porque é uma série que né, fala sobre feminismo que todas as mulheres vão ser incríveis na série muito Exatamente. legais e, né então eu acho que ela é uma personagem muito multifacetada é, faz a gente refletir sobre isso né o quanto esse debate é, é importante assim porque ele respinga nas próprias mulheres assim, e ao mesmo tempo né é isso assim a gente já conversei com várias pessoas sobre isso né de para onde que ela vai né como é que isso se ela tem uma redenção se ela né se ela tem uma, um, um lado legal cara a gente tem várias teorias assim né por um lado eu acho que te, apontou ali um pouco na primeira temporada né que tem um, um passado dela ali que talvez possa ser explorado um background assim para a gente entender como é que ela chega, né? Como é que ela vira essa essa pessoa, né? Como é que ela chega a ser essa mulher que age desse, dessa forma, né? Então, eu acho que tem uma série de coisas que a gente pode trabalhar na gênese dela, mas ao mesmo tempo, eu não sei se dá para justificar isso, né? Assim, quer dizer, ah, então porque ela passou por x coisas, é por isso que ela é assim, coitada, né? Sim. Então, porque senão a gente vai justificar né, em tempos de Bolsonaro, né, <laughs> não dá para justificar totalmente essa maldade, Sim. né? Assim, é, então, eu não sei, eu, eu, eu acho que tem, tem, tem muita, eu acho que é complexo, assim. Eu não consigo Sim. dizer, assim, sabe? Eu... Gostaria que ela tivesse redenção e pronto. Sim, eu gostei muito dela, da personagem, porque nós, eu não sou roteirista da série, né? Deixa eu até falar isso aqui na live. Eu sou roteirista, sou professor no Instituto de Cinema. Né? Mas convidei a Elisa para o bate-papo. Mas nós, roteiristas, temos esse lugar do deslocamento. Né? Então, exatamente, a gente tá, trazer as questões é, é, do machismo numa mulher é, é uma grande oportunidade para a gente desbalançar. E não é que você vai apoiar, pelo contrário, para você apontar. Talvez fique mais fácil para a sociedade ver quando uma mulher faz, do que como um homem poderia ser aceito com naturalidade. Né? Isso é uma espécie. É, é, é como se desse um poderzinho, uma, como se desse uma permissão ao homem a, a esse machismo que é nefasto, é desigual, é uma loucura. Ao mesmo tempo, essa personagem e o pequeno passado que me mostrou, e aí eu vou ficar aqui puxando caraminholas de roteirista, né, ela talvez ainda seja uma vítima. Ela talvez ainda seja uma vítima das, das coisas que ela pode ter passado e ainda eu fico até com dúvida quão ainda, o que é essa organização que ela... Spoilers alert! Tá, quem Bom, te... eu fico ainda em dúvida o que é essa organização né? porque pode ser ficou para mim ainda uma questão será que é uma organização justiceira né? que também é ruim, é terrível nós estamos em tempos de justiceiros que é um determinado cuidado né? quem tem o poder de decisão sobre o que é certo né? a democracia vai totalmente contra isso justamente a, a divisão dos poderes para a gente poder debater e tentar chegar num lugar né? É... mas eu gostei muito. Eu adoraria que a série, inclusive, puxasse. Para mim, teve um choque à parte. A mais por te conhecer, né? Quando vem a sua personagem, eu falo, caralho, ela é uma Milan, <laughs> é, é... é. Ela tem isso, né? E assim, é... nossa, eu ia comentar um negócio que eu me esqueci do. Um é, eu estava puxando sobre sobre esse, essa personalidade dela, ah. talvez ela ainda possa ser uma vítima, né? Da, da é, exatamente, assim, é um assim, não sei, se vítima é um fruto desse sistema, assim, né? Uma Acho palavra. que ela, né? Talvez o que ela passou ali na vida dela levou ela, né? A agir um pouco dessa forma e talvez ela sejam essas as referências que ela tenha, né? Assim, e tem pessoas assim, né? Quer dizer a gente né, tem pessoas assim na vida e tu, tudo bem também, né? Assim. É difícil. É, é, mas é. Eu acho mas... ela multifacetada, assim, tomara que a gente possa aprofundar ainda mais, assim. Sim, adoraria ver essas inversões, e Verônica salvando ela psicologicamente, né? Tirar desse buraco que ela, é. sei lá, como chegou ali dentro do. De eu, eu e Tainá comentamos sobre isso, né? A gente falou, nossa, imagina se a Verônica. Desse ajudar a Anitta em alguma ou melhor, né? Se a Anitta precisasse da ajuda da Verônica, né? Que é mais, é mais irônico ainda, assim, né? Se ela sim. precisasse, e como mulher, né? Assim, talvez alguma... por alguma questão de gênero, isso seria bem, bem forte, né? Sim, Mas eu não sim. sei o que Rafael Montes e Ilana Casói. Ilana Cazói, diz, dois gênios, né? Gênios, gênios, gênios. Muito legal, maravilhosa. E outros trabalhos da Ilana que estão para estrear também. Eles são realmente. É uma pergunta. Será que uma coisa do público achar que parece série americana não está ligada ao fato da série ser um thriller policial brasileiro que desviou o foco das novelas, drogas e do mundo cão? Tem uma pergunta aqui. Sim. Uh, sim, mas ao mesmo tempo, é, a, a gente tem capacidade para isso, né? Assim, não é também que nunca foi feito, né? Eu acho que foi uma série muito bem feita e isso chamou atenção, assim, né? Mas, é, né, eu, eu, eu acho engraçado, às vezes, o espanto, porque eu sempre achei que nós, nós, tivemos, nós sempre tivemos profissionais incríveis aqui no Brasil, né? E que tivemos sempre muita capacidade de produzir isso, né? Mas, é, sim, talvez né, um thriller policial, né, nesses moldes que a gente tem visto de, de outros países, né, que estão fazendo pela própria Netflix mesmo, né? Teve série belga, teve série alemã, teve série norueguesa. Né, com trilhas policiais assim muito fortes talvez tenha sido a primeira né, no Brasil nesse, nesse mundo dos players assim né é, mas eu acho eu acho, eu acho uma série genuinamente brasileira assim na temática na estética tudo e é muito legal Sim. a gente vê São Paulo de um ângulo muito interessante eu adoro falar que a, a cidade né onde a história se passa ela é um personagem não é só um lugar né e a é. cidade se revela junto com a série de um jeito muito intenso. É muito lindo, aquele... né, como aparece São Paulo. Lindo. Nossa, assim, foge do estereótipo. E tem, acho que assim, dá para a gente ver quase uma uma série que de fato anda em paralelo, né? Acho que é a história que está ali que a Tainá, é, é, a personagem da Tainá está vivendo, né? A Verônica está vivendo dentro da delegacia, onde você é uma das maiores. <laughs> é, empecilhos. É, empecilhos, rivais. E tem o outro plot com o do Moskovski e, e Camila Morgado que é o, assim, que é o é, é, acaba com a gente assim né psicologicamente simbolicamente o papel né a postura dele como um homem que deveria cumprir a lei se torna o, o, um dos maiores né é, enfim, monstros assim e... achei isso também né? e, de certa forma parece a gente tem quase né, realmente duas histórias andando em paralelo que a Verônica vai fazendo a coisa se cruzar bem né? acho que o roteiro Sim. é tão interessante também por isso. Sim, sim, e esse núcleo é, é muito importante, assim, porque eu, eu também acho que eles conseguiram é, multifacetar muito, né, o personagem Dudu, o que deixa ele muito real, né, porque é isso, assim, é uma situação de violência absurda, né, que aquela mulher está vivendo, uma situação muito real, que muitas mulheres vivem, passam, e que em vários momentos é uma violência muito velada, inclusive, né? Uma violência que vem por um terror psicológico, por uma manipulação, né? Um olhar, é um jeito. Então, assim, aquilo está muito camuflado assim. Então você vai vendo os meandros né? desse ciclo da violência que a gente fala tanto, né? Que é agressão verbal, agressão física, lua de mel, pedido de desculpas, lua de mel, agressão verbal, agressão física, pedido de desculpas, lua de mel. Né? então assim isso é uma coisa que se repete mesmo é uma estrutura né e, e o duo ele traz isso né assim é o um cara que ele é ele faz aquilo então assim é, é, é terrível né e ao mesmo tempo é, é importante que a gente veja isso porque daí a gente não vê não taxa isso só como nossa ele é um vilão e ele é mal o tempo inteiro e isso tá dado desde o início então assim parece inclusive que isso fica até distante da gente né quando na verdade a gente percebe que né, esses caras que às vezes perpetuam esse tipo de violência é um vizinho nosso é uma pessoa que se cruzou na rua que você conversou que você nem imagina né e, e, e isso é uma realidade concreta que está acontecendo né em várias nas casas de várias pessoas assim então eu, eles são muito felizes assim nesse foram muito felizes ali nesse núcleo no sentido de contar como acontece né mas absolutamente assim é, é arrebatador né? o, enfim o trabalho da Camila e, e como ela construiu aquilo com profundidade né Eu acho que você travou um pouquinho aqui para mim, Edu. Edu Alô Alô. Será que o Edu caiu? Aê. E eu, assim caiu, cadê as pessoas? Era eu que tava fora do ar. Voltou. Voltou. Bom, não sei até onde você me ouviu aí, mas eu te ouvi é. até o momento em que a gente estava falando da, enfim, dessa violência, né, desse personagem desse ciclo que você havia comentado, que me fez até lembrar da personagem da Nicole Kidman, né, no no, no Big Little Lies em que ela tinha essa relação, né, de que depois eles se desculpavam, depois tinha essa lua de mel e aí parece que essas agressões elas voltavam piores, né? Um ciclo que parece que ele vai né crescendo assim. E eu sei que a série obviamente vai para ficção, é super terrível, mas é imaginar e alertar, né? A gente ter a concepção de que isso pode acontecer em diferentes níveis, de diferentes modos e como a gente tem que estar tá, é, atento, né? Sim, é... eu, eu acho que o trunfo da série, desculpa te interromper, Edu, mas eu acho que o trunfo da série é justamente conseguir trazer essa, essa denúncia social para o grande público, né? porque é uma série totalmente mainstream, que né, todo mundo assiste, a galera vai, inclusive, assistindo nesse mood né, de ver o thriller policial, a série de investigação, e acaba se deparando com um tema assim super atual, importante, super brasileiro assim, que a gente precisa discutir, né? É uma questão social mesmo, né? Isso é maravilhoso, né, Elisa, porque a série se enche com um conteúdo que é mais do que necessário, né? E nada trivial. E nossa, você fala com tanta gente, né? Assim no um certo sentido, porque eu imagino que é uma série que eu vou assistir, eu poderia, sei lá, indicar para os meus pais, talvez eles adorem, e, e pessoas jovens também vão ver, ela consegue ter uma visão, né? Essa coisa do gênero, né? Assim, é, de ser uma série de gênero, acho que faz com que muita gente consiga é, adentrar nesse universo. Sim. Agora, mas ao mesmo tempo, vou lançar uma polêmica aqui, vou lançar uma polêmica. Ao mesmo tempo, olha, gente, spoiler alert assim agora, total. Bom, mas também. Vou tentar, é, vou tentar não ser tanto, mas é, aquele movimento final, né, da, da Verônica, também nos coloca em, sobre, em perguntas em relação a ela, né, e, e para onde a série vai, porque também é uma situação drástica, né, eu sei, eu também teria, eu, eu, eu falo com amigos assim, se alguém fizesse mal a mim, ou alguém da minha família, a gente fala, o que você faria? A gente fala, se fosse contra a minha família, eu ia explodir a cabeça dessa pessoa, eu ia arrancar aos braços dela, mas porque a gente fica embebido de emoção, a gente não é o responsável por coordenar a sociedade. Então a gente não pode aceitar que a gente vai lá e, e faça aquilo que a gente acha correto, né? E eu achei que a série se, se colocou num lugar muito interessante, porque agora a gente precisa dessa resposta, o que o que que a personagem será? Pois é, né, né? Depois P disso, de alguma maneira ela ela se livra de todos esses, esses meios legais né se livra não digo né ela, a trajetória dela faz com que ela acabe não confiando no sistema né e uhum. precisando agir por conta própria né ao mesmo tempo tem uma coisa da personalidade da Verônica né ela desde o início ela já vai e invade a cara a casa do Brandão por conta própria acho que ela tem esse ímpeto né que é uma coisa do uhum. do né do perfil da personagem que eu acho interessante, né? Ela é uma pessoa mesmo que vai atrás, meio justiceira, assim. É, esse final nos faz questionar um pouco, assim, né? Poxa, mas então vocês colocam o, o, o telefone no final de cada episódio para as mulheres ligarem, né? Então, se precisar de ajuda, pô, liga aqui que tem, um, né, tem uma instituição, tem um órgão aqui que vai te ajudar. Mas no final é um pouco assim, mas se nada ajudar também... Você pega e vai lá e, e resolve ah, esse negócio, né? Assim. E vira o Batman. Você vai porque lá. é um pouco isso, né? Que acaba acontecendo ah, ela fazendo, assim, literalmente justiça com as próprias mãos, né? Uh, eu debati esse tema com várias pessoas, assim. Realmente. Eu, eu realmente não debati ainda esse tema com o próprio Rafa e com a Ilana, é uma coisa que eu quero até conversar com eles para entender melhor, assim. Sim. mas eu acho que isso faz com que, claro, a série na segunda temporada tome um outro caminho, né? Realmente Sim. agora ela vai estar uma outsider completa, né? E... e ao mesmo tempo a gente não quer personagens perfeitinhos, né? Eu acho que a gente porque ninguém é, então isso é. desumanizaria todos eles se eles fossem perfeitos, né? É, é... ali acho que vai bem para ficção mesmo, assim, né? Sim. No e e como eu vejo até como uma espécie de denúncia, porque é isso, se você não consegue, se o Estado, se nós como sociedade não conseguimos nos resolver e as pessoas tiverem que pôr a mão na massa, é um, é um flagrante de que a gente precisa rever né? muita coisa. Né? É, eu acho que é, é mais no sentido da gente refletir né, sobre isso, assim. É, não necessariamente que a gente precise agir assim, né? Mas eu acho que no caso da personagem ali, um pouco a trajetória dela levou ela a agir dessa forma, né? Mas a gente Sim. pode e deve debater esse, porque é, realmente é delicado, né? Esse claro, é o trabalho esse desdobramento. Eu trabalhei isso. Você fica ali, né? Entendendo os rumos. E é tão interessante porque você vê que a história tá viva, né? A história ela tá viva, ela não tá definida, né? Ah, sim, Acho... completamente. Ela fica assim, fica esse esse fio assim. Que você fala assim, gente, vai ter que seguir isso, né? Vai acontecer muita coisa a partir disso, né? A série sim. deixa esse esse gostinho assim. O que ajudou porque já confirmou a segunda temporada? Isso é maravilhoso. Né? Não, isso é maravilhoso. Temos continuidade. Todos nós vamos poder ainda. Todos nós, né? Alguns personagens vão poder ainda surfar nessa continuação e e eu acho que aprofundar ainda mais, né, esse, esse debate todo, né, acho... levantou muitas questões ali, né, e foi, realmente teve um retorno massivo, assim, das pessoas, principalmente das mulheres, assim, isso é sinal que as mulheres querem muito gritar, né, esse assunto, falar muito alto sobre isso. E eu acho que a gente não pode deixar por menos agora, né, a segunda temporada, acho que a gente tem que verticalizar ainda mais, né, se não se não Sim. for só nesse debate ampliar para outros debates profundos que eu acho que a série pode trazer, né? Dar um friozinho na barriga, fazer um sucesso, e aí depois você fala assim, e agora, né? Nossa, então... super fã assim, né? De, é, de, de séries, enfim. E, e eu vejo, eu percebo isso, né? Assim, quando tem um personagem incrivelmente construído numa primeira temporada, e na segunda ele vem meio nos dá o nosso sangue, todos nós, né, desde os roteiristas até depois os atores, para que seja uma história que as pessoas queiram muito acompanhar, né? Mas é isso também, Sim. né, dos trabalhos, eles vão mudando, né, é, depende muito, assim, né, também, às vezes é um, é, é um momento, é tudo casa, né, aquele roteiro com aqueles atores e aquela, e aí depois você precisa, como você, como roteirista, pode falar muito bem sobre personagens novos também, né, para ter um riff das temporadas. São, eu, né, e Nossa. é tão... que o Brasil tem essa potência, eu fico até às vezes triste que eu falo, Uh, daqui a pouco, todo, todas as histórias brasileiras não vão pertencer a nenhuma <laughs> empresa brasileira, ninguém. são todos os estrangeiros que vieram aqui e falaram: olha como eles são incríveis, vamos comprar as histórias é. deles. Exato. Né? Mas é o que também movimenta esse mercado, acontecendo assim, Sim, né? que a gente já tinha um projeto super legal, chama Crônicas da Pandemia, o projeto todo né que é idealizado pelo André Gustavo, que é um diretor da O2, e ele com a, com a Ali Pelegrino. E, deles, e todos gravados na casa dos atores, com celular e tal E aí o curta que eu gravei foi o roteiro do meu companheiro Que é o Guto, Guto Portugal Que chama legal. E Se Fossem Crianças E ele foi todo gravado aqui no meu apartamento Com tudo que a gente tinha aqui Com o meu figurino, com a minha estrutura Com o meu celular que Samsung <laughs> E ele tá lá no meu IGTV Se quiserem conferir Nossa, muito, muito Tem que conferir, tem que ver Muito legal Eu só vi o seu, para falar a verdade eu teria que, eu vou buscar para ver os demais, porque provavelmente deve ter né, uma espécie de antologia aí da pandemia. Tem, tem. Acabou sendo lançado só um depois do indo aí no, no, nas plataformas da O2. E nossa, Elisa, que momento. Que bom comemorar, que bom ver você com uma colega, né? E, e tantos outros colegas fazendo trabalhos. Eu tinha comentado um pouquinho antes também, a minha série foi adiada. Felizmente está também. É, a gente, é, tudo programado para começar as filmagens no ano que vem que me deixa muito feliz porque envolve gente não sei centenas de pessoas Nossa. e é muito legal a gente ter essa oportunidade também são tantos anos né se envolvendo trabalhando é, e para quem está assistindo a gente entender que os processos são longos né falamos um pouco aí mais ou menos uns 15 anos de carreira da Elisa para as coisas acontecerem parece que é do nada mas né tem uma construção por trás, e que é um dia de cada vez aponta para o caminho né aponta para a direção que você quer ir vai um passinho de cada vez um curso de cada vez é... experiência né acreditem né exato queria agradecer agradecer em nome do Instituto de Cinema enfim deixar aberto também para você fazer considerações finais sim muito obrigada, Edu, pelo espaço, ao Instituto de Cinema também. Eu fico muito feliz de compartilhar esse conhecimento, essa troca de experiências, que também é tudo que a gente tem agora nesse momento, né, em que a gente não pode se encontrar pessoalmente. Então, as lives né, tiveram essa felicidade de poder ser um, um fluxo contínuo né, de, de troca de conhecimento. E, enfim, eu. eu... Dou esse recado aí para todo mundo seguir criativo, né? Seguir criando mesmo, porque todo mundo tem muita capacidade, às vezes é uma ideia que a gente só precisa colocar la no papel e depois fazer, né, tentar tirar ela do papel, <laughs> oportunidades, né? Então eu vejo dessa forma. E acabei, só para finalizar, acabei não citando o meu grupo de teatro aqui em São Paulo, do qual eu faço parte, que é o Vulcão Criação e Pesquisa Cênica, que é um, um espaço de pesquisa também vertical do meu trabalho como atriz, e a gente tem desenvolvido uma pesquisa continuada com literatura, e também abordando esse tema do espaço social da mulher, que tem sido fundamental. E então falo também aos atores aí, não deixem de fazer teatro, de produzir os seus, seus trabalhos aí pessoais, autorais. Pois é, eu, eu falo para quem escreve, para quem dança, porque está tudo lá, né? Essa coisa desse ser artístico e a nosso trabalho tem a ver com absorver, processar e devolver para o mundo ao seu no seu olhar, no seu ponto de vista, né? Sim, é, é... eu sempre digo, o seu ser artista ele é o mesmo, sendo ator ou sendo diretor ou sendo roteirista, né? Assim, seu ponto de vista, sua visão de mundo como artista vem de um mesmo lugar, né? Assim. Sim. E é isso que você tinha comentado, que é, meu, se jogar, tem que se jogar, tem que fazer com todas as adversidades ou dificuldades, né? É. Não tem outro jeito. Muito obrigado! Muito é obrigado! Isso. Feliz de te ver! Queria te dar um abraço! Mais <laughs> muito obrigada! Foi um papo delicioso, ah, muito gostoso é trocar. Muito. Que legal, que legal. Um beijo enorme. Fico feliz aí acompanhando Beijão. também todas as suas coisas, Edu. Vamos trocando. Obrigado. Espero também, logo mais estará no ar. Sim. Muito obrigado. Um super beijo. Beijo. Obrigada a noite. todos que estiveram conosco. Obrigada a todo mundo, obrigado a todo mundo, Sim. gente. Espero que tenham gostado. Depois fica uma cópia no YouTube. Podem assistir quem perdeu algum pedaço. Isso, ótimo. Obrigada a todos que acompanharam. Boa